Agora volta aos inimigos normais. Nossa. Daqui. Esse machucou. Off.
cacete. É melhor. Deu merda, hein? É, voltei de onde do patamar que eu estava. Pelo menos não fui jogado então, da outra vez. Será? Não respondendo, né? Salvar, né? Porque vai que eu caio no mar da. Vai que eu caio no mar da. Viu? Como agora. Salvar aqui para não... Pra salvar aqui para não... Volta, cara. Travando, hein? Salvar aqui também que... Thank you.
É desgraça esse bicho, hein? Nossa. Radiação é forte, hein? Nossa, quase embala. Querer esse tiro. Vixe, é aquele monstro apelão. Como que eu vou enfrentar esse bicho, hein? Sem porra nenhuma de munição. Vai ser foda. Nada para dar para ele.
Não, fiz besteira. Fiz besteira e eu não lembro como que mata essa bosta, não. Fiz besteira de novo. Já era, galera. Oh, meu Deus. O bicho aqui tá o foda. Oh.
salvar aqui. Eu consegui entrar aqui, mas é inviável. Pelo menos se for para conseguir alguma coisa. Carregando. Não, vou fazer melhor. Tá dormindo, cara. Salvar aqui, né? Burro. Cacilda, cara, que burrice eu fiz. Tá chovendo aqui. Nossa, que burrice eu fiz. Burrice. Agora no carregamento, se apertar F, pode dar não respondendo. Nossa.
Ah, tô com bastante munição já. Como que eu faço agora? É uma cilada ali, hein? Ah, não, você tem que ir por aqui.
Oxe. Pera aí, não dá load game que eu não entendi. Eu voltei para onde eu estava. Não entendi isso direito. Tem que descer lá embaixo. Deu muito certo, não. Não deu muito certo, não. Pulo não foi dado direito. Salvar aqui, né? Porque vai aquele monga e pula lá direto. I hope no one expected to start up the generator. The Smithers went down there and never came back. Salvar aqui. Legal, você que tem que ficar com a porra toda. Enfrentar os bichos tudo e os caras ficam escondidinhos. Salvar, né? Vai que acontece alguma cagada.
evolving until the situation is drastically. And don't tell anyone I'm here! Isso é mongá. Isso é mongá porque perdeu 50, foi pra 59. Você tem que ficar salvando o tempo todo, porque você vai fazendo besteirinha, uma besteira ali, um pulo mal dado ali. Essa fase vai ser enjoada, hein? Olha onde eu salvei. Eu salvei antes. Ai, cara. Parece que é uma coisa. Parece que quando você comete uma besteira, você faz outra besteira. Eu vou salvar aqui porque já viu, né, como eu tô. Agora que não tem como subir lá em cima. Então. Salvar aqui, né? Vai que...
Nossa, não fizeram nada contra um cara que tá aqui. Excellent! Someone has restored all power! We'll have the engine up again in no time! No, Silas. It's all right. Ah, e agora acho que eu volto lá pra cima, né? Agora pode voltar lá pra cima. Que ele ia fazer isso de boa com o elevador e teve que... É que eu vou voltar com aquele monstro filho da puta. É, vou lá. Um bichão de volta. Bosta. Thank you.
Acredito eu que tenho que fazer isso. A gente tem que fazer duas coisas. Eu poderia ter feito essa primeira com uma outra. Depois. Acho que com as duas. O monstro morre. Eu passo o próximo capítulo sem matar ele, mas. Eu lembro quando eu não sabia no jogo no Half-Life. Eu tentava matar o monstro e não passava dessa parte, né? Porque porra, um bicho apelão. Salvar aqui porque vai que eu morro e volta lá atrás. Cadê ele? Ah, estão lá embaixo. Olha como ele faz com o bicho. É doido, ele cai ali embaixo. Aqui tem que ser esperto. Salvar nessa parte aqui. Deixa eu ver o que tem lá em cima primeiro. Thank you.
Se fraturou. Ter cuidado. Que sorte eu tive, hein? Putz. Vamos até salvar, porque o bicho aqui vai. Eita. Eu nem sei se é o certo, mas...
enganar o amiguinho lá. Opa, dá uma salvada aqui. Ah, eu acho que é pra voltar lá no negócio. No monstrão. Esperar. Rapaz, tem que ficar fazendo as coisas. Bicho, eu tenho que voltar lá porque eu quero olhar só mais uma coisa lá. Demorar um pouquinho. Aqui eu vim, beleza. Thank you.
Morre, desgraça. Tem que ir lá, né? Não vai aparecer a música do Copa do Mundo no vídeo. Meu Deus, o Copa do Mundo tá chegando. Que 3 meses. Será que era pra vir aqui? Thank you.
Putz, vou voltar lá só pra pegar, né? Pô, também no Monga, né, cara? Certo, né? Muito alto.
ali alto pra cacete, mano. Nossa, deu bobeira. Qual que é a lógica dessa fase, cara? Essa havia me atrapalhado aqui. Incrivelmente eu não vi isso. Vou salvar aqui. Esse Blast Pitch é comprido, hein? Outro plus. Imagine, mano. Carregando. Esse vídeo tá comprido pra caramba. Eu tinha pausado o vídeo. Marquei. Ah, meu Deus. Esperar, né? Nem tem que pausar. Esperar, galera. Esperar, esperar, esperar.
Eu vou parar o vídeo aqui porque já acabou o Blast Pitch.